Fala, gurizada! Beleza, turma? Como que vocês estão? Estamos aqui na rodovia, levando nosso Unão pra casa, gurizada, ó. Essa é a viagem de ida pra casa do Unão. Tá aqui na carreta, engatado no S10ão. Fazendo um tereré aí? Masculino? Lá de Tumagem. Ó, vamos ver. Ó, Ervana Medimude. Braço Paulinho, filho. Ó, toma. De vermelho só dói. Mostra o copo aí também. Olha lá, ó. Medimude. De vermelho só uno, né? De vermelho só uno. Então toma, ó. Gurizada. Cara, então vamos pegar a estrada aqui agora. Tipo assim, a gente já veio rodando com a carreta vazia. Agora estamos com uno em cima. E a gente, eu coloquei bem na frente, máximo que deu ali. Porque carreta, quanto mais peso no carro, é melhor. Se você colocasse ele pra trás, ele alivia a traseira da caminhonete e faz sair. Opa, bom! E quando a gente põe ele pra frente, ele assenta a traseira do carro. Tanto é que, dá licença um pouquinho, Zé, vamos ver, ó. Baixou bem a traseira da caminhonete, ó. Ela tá bem assim, sentada, ó. Então o peso do Uno tá bastante no carro. O motor dele é na frente, que é o maior peso. Então tá bem pra frente do eixo da carreta aqui o motor dele, ó. Tá com peso basicamente no rabicho. Tá mexendo no meu carro aí? Vou jogar um lixo aqui dentro. Ah, tá, tá achando que meu carro é lixo, rapaz? Jogar o lixo aqui dentro. Você jogando na calceria, pô. Oxi. Ó, ele tá intacto ainda. Vamos gravar um vídeo mostrando todos os detalhes. Se eu já não postei, que eu tô meio perdido aqui da sequência dos vídeos. Mas a gente, do jeito que ele tá, gurizada, do jeito que ele foi guardado no pátio, ele tá. A gente vai... Tiramos nem um corpo, cara. A gente vai debulhar ele lá dentro depois. Nem entramos direito dele ainda. Vamos puxar banco, vamos ver tudo que tem lá dentro. Conhecer o carro, ver como que ele tá. E agora vamos pegar a estrada, ver como que o S10ão vai puxando carreta, gurizada. Já expliquei que eu não vim de Triton porque ela tá fazendo polimento, vitrificação e lavagem, né, depois da trilha. Então peguei a S10ão pra vir buscar ele, gurizada. Senão eu teria vindo de Triton. Bora pegar o trecho, ver como que é puxar a carreta de carro com mais de 1000 kg de reboque na S10. O Uno pesa uns 800 kg, né? É, desde 800, 900. Essa carreta pesa uns 500 kg? Não, a gente não levantou. A gente levantou o cabeçalho, né? A gente não tirou ela do chão, né? Ah, ela tem 2 vezes. Ah, eu acho que pesa uns... Talvez 500, 300... 1000 kg, vamos colocar aí, 1000 kg de reboque. Pelo menos 1000 kg de reboque aqui. Nossa! Silencioso o pneu da Hilux, ó, ó Zé. Silencioso o pneu da Hilux, ó. Ó. Enfim, gurizada, bora tocar aqui. Chegar o pau, S10ão. Carro de reboque, carreta 2 eixos. Primeira vez que a gente tá puxando peso na S10, gurizada. Bora tocar. Tereré, tá pronto? Tá, vou limpar a cagada aqui. Cagaram no meu. Derrubou? Ah. O Zé foi dormindo, cagou em cima. Puta merda. Já nós tá tocando então na rodovia. Ó, gurizada, carreta emprestada do nosso amigo nosso Julianinho, Penachos Garage. Tem a página dele. Ele mexe com off-road, por isso que ele tem essa carreta. Que carreta caprichada, gurizada. 2 eixos, feixe de mola, 4 pneus 0, 185, ó. É perfil alto de carga mesmo, stepzinho embaixo, rampa pra subir, toda a telinha aqui pro carro não ficar escorregando. Amarramos aqui na cinta, ó, pra não escorregar, cara, bem caprichada. Essa carreta vazia, não parece estar puxando nada, cara. Freio, ó, freio hidráulico. Quando a carreta pesa pra frente, ó, esse marcado, aciona aqui um burrinho que freia as rodas, entendeu? Com o próprio peso dela. Então, muito seguro, gurizada. É uma das melhores possibilidades que poderia ter de carreta de reboque, entendeu? Pra veículo assim. Aí, gurizada, vamos sair aqui, ó. Olha que legal, ela já liga a câmera traseira. A gente consegue ver, ó, o carro saindo ali. E se a gente quiser, a gente a qualquer momento pode ligar a câmera traseira. E, por exemplo, eu consigo ver aqui se vai bater no para-choque, entendeu? Se vai dar L ou não, ó, pra manobrar o carro, ó. Isso é uma função que só tem na 21, 22 pra frente. Não, 21, né? 21 pra frente. As do modelo anterior não tinha. Olha lá, ó. E ela fica ligada, ó. Ela só vai apagar quando atingir uma certa velocidade, pra não desconcentrar o motorista, entendeu? Carretona ali no retrovisor. Ou não ali no espelho. A carreta é mais larga que o carro. Então tem que ficar cuidando bem dos retrovisores. Que ó, o paralama dela passa pra cá.
e o de lá passa de lá. Então, por exemplo, eu tô aqui no meio da faixa, só que às vezes eu tô aqui, que eu também tô dentro da faixa. Só que se você for ver aqui, ela já tá comendo faixa ali, ó. E se eu tiver aqui, por exemplo, cuidando pra ultrapassar, tô aqui cuidando pra ultrapassar, ó. A carreta já tá lá na contramão, ó, na outra pista. Então tem que ficar bem esperto, retrovisores. E velocidade também não pode ser muita, não. Por mais que a carreta tenha freio, tenha estabilidade e tal, tem como perder o controle, sabe? Uma freada muito brusca, ou se precisar dar uma tirada forte assim, ó, tá com peso, né? Então é possível que ela puxe a traseira da caminhonete. Por isso que a gente coloca o peso da carreta pra frente, jogando o carro no máximo que deu pra frente, pra ela assentar a traseira da caminhonete no chão, entendeu? Pra numa saída assim, ó, ela não sair, ela ficar firme. Cara, tipo assim, até agora parece que a gente tá vazio. Não precisei pisar forte, não. Tá normal a caminhonete. Drive normal, só saímos. Não tem botão pra apertar, não tem tal roll, não tem nada aqui, ó. Só D e dirigir. Abriu a pista aqui, vamos ultrapassar a carreta. Ó, pé embaixo agora, ó. Olha, deu uma pesadinha, ó. Olha como que tá pesada. Agora, ó, tô com o pé embaixo, gurizada, ó. Era pra tá bem mais ligeiro já. Mas daí a gente pega e já para aqui nos 100, 110. Que é o máximo que eu já peguei, né? Que eu não prefiro não andar mais do que isso. Trava até no piloto automático, ela vai embora. E por que que eu não prefiro pegar mais que isso? Porque aqui é muito acidentado, por mais que o asfalto é liso, mas pra andar com a carreta é acidentado, ó. Se você for ver aqui, ó como a carreta vai movimentando, ó. Aqui é uma parte boa até, tá? Tem parte da carreta, você vê ela pulando aqui, ó. Então, o Uno vai trabalhando em cima da carreta, a suspensão da carreta também vai trabalhando, e todo esse peso vai trabalhando a traseira da caminhonete, entendeu? E consequentemente esse peso fica todo no engate ali. Então, para não ter risco de nada, a gente vai bem de boinha, ó. Travei aqui no piloto, 100 por hora. Pronto. Paz. Ó, aqui tem umas, ó, ele trabalhando ali, ó, que é uma parte mais acidentada. Não é buraco, mas tem desnível na pista. Olha lá, ele vai trabalhando, ó, o tempo todo, ó. E uma coisa legal também dessa função é que eu posso dar zoom no engate, ó, pra conferir, ó. Fica exatamente, cara, na bola do engate, onde fica as travas ali, ó, pra eu ver se não escapou nada. Fica exatamente onde precisa olhar, cara, fica bem certinho. Essa função foi útil pra caramba nessa parte de reboque da S10. Gostei dessa característica dela, que eu não sei se outra tem, fora a Dodge Ram. Não sei se... Não, tô falando que eu não sei porque eu não conheço mesmo, tá? Pode ser que tenha. Você tem alguma outra caminhonetinha que tem essa função? Deixa no comentário aí que a gente sempre tá aprendendo também, né? Aí, ó, distraí aqui um pouco, ó. Tô com a carreta comendo faixa, ó. Poderia passar um caminhão muito perto ali e raspar. Então a gente fica sempre cuidando dos dois retrovisores pra não sair. Se eu sair muito, ela come a faixa de fora, que às vezes tem buraco e pode dar alguma pancadinha na carreta ali e estragar alguma coisa. Ó, a partezinha acidentada, ó. Ó, não trabalhando lá, fi. Suspensão Fox. Ó. Suspensão Carmen, ó. É Carlos? Ah, essa parte aqui tá de boa, já passamos um lugar muito pior. Vou pegar um trechinho ruim e já mostro pra vocês. A balangueira que fica lá atrás. Se eu precisar frear, ó. Precisei frear, ó. Segurei, ó. Pesa, claro, só que ela segura bem, porque a carreta também tem freio. Também ajuda a frear, ó. E retomada, ó, tá vendo o piloto aqui, ó. Não tô fazendo nada, ó. Ela tá só no piloto. Ela já vai voltar sozinha pro 100 por hora que estava. E ela não tá esticando muito, não. Tá trocando marcha 2,5 ali. Não tá esforçando muito. Não tá sofrendo. É uma viagem um pouco mais lenta, mais cansativa, mas tem que ser assim pra ter segurança. Ó, essa parte vai trabalhar, ó, ó como é acidentado, ó. Eu não sei se tá pegando. Nessa parte nem deu pra perceber, eu só senti.
No mais é bem tranquilo, é só ir cuidando aqui e tocar. Quando é curva fechada tem que segurar antes, que nem aqui eu quero reduzir, eu reduzo antes, seguro no freio e depois eu faço a curva, que se eu frear na curva é possível a carreta querer ultrapassar a caminhonete, entendeu? É perigoso. Se eu quiser também eu tenho as marchas para reduzir, né? Eu tenho como usar freio motor. Eu posso mandar aqui no Tiptronic e vir reduzindo marcha, ó. Aí ela vai no freio motor, ó. É que como não teve necessidade, não quis jogar peso no câmbio, então eu tô indo no D mesmo, normal, que quando a carreta empurra pra frente, não dá variação ali, ela só embala. E não é tão pesado. É um carrinho leve. Não vou também fazer tempestade de copo d'água. Olha que perigo aqui essa curva, ó. É uma curva com desnível, olha como que vai balançar o Uno. Ó, se tiver muito ligeiro, isso é suficiente para ele querer sair, ó. E às vezes a carreta leva a caminhonete junto. No meio da curva tinha desnível. Então tem que ir bem tranquilinho para ficar de boa. Só dá para ver que tá, a capota atrapalha, né? É. Fica lá longe, ó. Fica lá. Essa partezinha é meio chata, ó. Fica olhando ali como vai balançar. Tá com medo balançando? Aham. Olha aí. Olha o perigo, ó. Tem curva aqui, ó. Se você entra meio embalado numa curva dessa, você vai com o mato caindo aqui, não pode falar. Piscando, tá gravando. Olha lá, daí antes da curva a gente já coloca uns 80 aqui, ó. Só soltar aqui que ela já vai reduzindo. E faz a curva sempre dando acelerar, turma. Caso ela saia, o que vai fazer ela endireitar é acelerar o carro, que vai puxar ela pra frente, entendeu? Então sempre evitar de fazer a curva freando. Quando for precisar diminuir a velocidade, ó, você solta o pé do acelerador. E se precisar fazer uma curva meio fechada, faça acelerando. Que daí ela vai puxar a frente da carreta, não vai deixar a traseira da carreta querer sair. Mas não também precisa correr, né? Por isso tem que estar devagar para poder acelerar sem ganhar velocidade. Olha o Fera lá, ó. Ferrari. É Ferrari? Ferrari, né? Italiano vermelho. Carro italiano vermelho é Ferrari, né? Olha, olha. Balangação toda. Bem farinha, hein? Então, né, você falou que é da mesmo estúdio que desenhou a todas as Ferraris, as Ferraris? Isso, a maioria, mas... chique. Então temos um carro italiano. Tem que fazer assim, né, pode ser italiano, senão não é. Ferrari. Marcello. Eu tenho a pista. Você lembra os caras que colocava... Você lembra os caras que colocava... símbolo da Ferrari nos Fiat Coupé? Uhum. Nossa, os Fiat Coupé, verdade. Traveco. Virou realidade, cara. Mas é caro? Lógico, sambaram todos. Mas não é porque é a realidade que o povo quer, né? Não, ó, é vai dar um jump aqui, ó. É porque sambaram tá todos. Tá, porra, o jump que deu. Olha. O Uno quase entrou nessa daí agora. Quase que ele veio aqui pro banco. Por isso que é importante que a carretinha ter dois eixos, quatro feixes de mola. Quanto menos ela trabalhar assim, melhor, entendeu? Fica bem estável ali, ó. Subidinha 80, não tô acelerando. Se eu quiser travar no piloto aqui e jogar 100 do que tava, ó, só solta, ela já vai corrigir pro que tava. Se sai, homem. Ó, fazendo curvinha 100 por hora. Ó, faz curva também se quiser. Que era um lugar que o asfalto é bom. Não tem muito perigo. E pronto. Paz de novo. Só seguir viagem nessa tocadinha aqui. Até lá no Campo Grande, gurizada. De boa aqui, né? Viajando de Unão, ó. 100 por hora. Chique, mas... bateu, pegou. Empurrando esse S10 aqui na frente, ó.
Ó, dando só de luz aqui, ó. Ah, ó. Vai, vai. Não, não, ai, caralho. Eu quero passar, vai. Sinal de luz. Aí, ó, freou. Não aguentou a pressão do não. Se inscrevam no canal, que esse Uno é um projeto jamais visto aqui. Vai ter coisa muito inédita, inesperada, que vocês não imaginam o que a gente vai fazer com esse Uno. Todo dia tem vídeo novo, gurizada. Então ativa o sininho pra você receber notificação quando sair vídeo novo. Segue lá no Instagram também, Manzano67. E um abraço, gurizada. Até o próximo vídeo. Tamo junto. Tocar pro Campo Grande agora, levar o não pra casa. Tem uns 200 km de chão pela frente.